pessoal, começando mais um vídeo aqui pro canal e o nosso tour de hoje é aqui na Renner. Eu espero que vocês gostem, deixe o like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda e vamos ao vídeo.
é isso, meus amores. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus!